Seja bem-vindo ao canal Terra Plana Evidências, a mais um vídeo. Aqui é o Alê. Tudo tranquilo? Meus amigos, eu tava olhando, né, essa bizarrice aqui, né? Imagens da Terra tirada da Lua. Olha, eu não tô vendo a Terra aqui, cara. Eu tô vendo aqui um CGI brabo, né? Uma montagem, né? Uma bola ridícula. Mas tudo bem. Tem gente que acredita nisso. É tudo bem, né? Mas, galera, tem algo de errado aqui. Tem algo de errado aqui, né? Então quer dizer que lá em 69, né? Os caras foram pra Lua. Ah, tá bom. Tá bom. Tá de brincadeira, né? Que nem fala o professor Afonso. Galera, vamos pensar junto aqui. Isso aqui é pra globalista, cara. Isso aqui é pra globalista pensar. Terraplanista já sabe isso aqui é furada. Mas vale a risada, hein? Né? Tá, vamos dar uma analisada. Ó, olha isso aqui, galera. Tá? Então, supostamente, essa aqui, né? São as missões lunares, né? Aqui é a localização das supostas missões lunares. Né? Lado claro da Lua, né? Seguinte, tem um problema aí. A gente só vê um lado da Lua, né? Só vê um lado da Lua. Vamos pensar aqui junto, globalista. Balança a cabeça aí pra ver se pega no tranco, porque tu vai ter que pensar aqui, tá? Olha, pensa bem, tá? Então, aqui foram as missões lunares, supostas missões lunares, no lado claro da Lua. Então tá bom, então. Mas tem algo de errado aqui nessas fotos aqui. Porque é o seguinte, cara. Por que que a Terra tá lá no horizonte, velho? Por que que a tua bola imaginária tá lá no horizonte? Não pode? Não pode? Não pode! Pro cara tá. Pensa comigo. Se o cara tá na Lua e ele quer tirar uma foto da Terra, ele tem que apontar a câmera dele a 90 graus pra cima, cara. Exatamente! Ué, por que a Terra tá lá, velho? Não faz sentido? Não faz sentido, cara, né? Pensa comigo, tá? Deixa eu te mostrar aqui, ó. Ó, pensa comigo, tá? Tu tá olhando pra Lua, tá? Tu tá vendo só um lado dela. Então, se tu tivesse aqui na Lua, e se tu quisesse tirar uma foto da Terra, a Terra estaria a 90 graus acima de ti. Não estaria lá, ó. Não estaria lá. Não estaria lá, meu amigo. Que nem isso aqui, ó. Não, não, não. Entendeu? A Terra não estaria lá. Estaria acima da sua cabeça. A 90 graus acima da sua cabeça. Ué, que. Ué, não entendi essas fotos aqui, não. Não entendi. A Terra lá no horizonte da Lua. Ué, cara. Não faz sentido, meu amigo. Não faz sentido? Ué! Como assim, cara? É, tá aqui, ó. Né? Imagina você lá, você quer olhar pra Terra. Cara, tu tem que apontar tua câmera reta pra cima, velho. Ah, não, essa foi pra acabar aí com o seu Star Trek, hein? Caramba! Né? Olha aqui, meus amigos, tudo falso, tá? A Terra não é essa bolinha aqui, ó. Não, meu amigo. É um plano estendido gigantesco a Terra. Tu não vive aí, ó, que nem uma bailarina cósmica aí, rodopiando, girando. Não, não, esquece isso, cara. Pesquisa a Terra plana aí, a gente dá risada aqui, porque tem que dar risada da NASA, cara. Mas começa a pesquisar a Terra plana com seriedade. Esquece tudo que tu aprendeu aí sobre astronomia, né? Começa a pesquisar com seriedade, tá? Então, fica a dica aí, né? Acompanhe canais sérios, né? Aqui no meu canal, vai ali, tem playlists, vídeos, playlists, canais. Os canais que eu indico ali. Você vai ter mais vários excelentes canais para acompanhar também. Certo? Então não faz sentido aqui, meu amigo. Ó, se a Terra. Se o cara quer tirar uma foto da Terra, lá da Lua, cara, ele tem que olhar para cima, velho. Tem que olhar para cima, tá? E não lá no horizonte, velho. A Terra não estaria lá, ó. Né? Estaria acima de você se você estivesse na Lua. É só pensar, é só raciocinar, velho. É, meu amigo. É, como eu falei no vídeo anterior, se tu acha que o homem foi pra Lua em 69 com uma tecnologia inferior ao carregador do teu celular, meu amigo, tu tá ruim pro teu lado, velho. Ai, ai, cara, né?
Rir da NASA não tem preço, né? Então, meus amigos, quem puder aí fortalecer o canal com seu like, agradeço demais. Lembrando que daqui a pouco, às 9h30, tem live aqui, né? Uma live, vamos abordar um tema super interessante, né? Com o professor Egídio e com Mazola Mistérios, né? Vamos acabar com uma pseudociência aí que vem sendo propagada por aí, tá? Então, é surpresa, acompanhe a live aí às 9h30. Certo, meus amigos? Estamos juntos e até o próximo vídeo. Valeu!